Abrão. Prazer vê-lo. Abrão, olha aqui, Abrão. Aê, Abrão. Olha aqui, Abrão. Toma, Abrão. Eu achei que Olha isso aqui, aí era Abrão. a história do Rogério, rapaz. Olha. Abrão, Eu achei que era martelinho de história. ouro, Abrão. Não, Que- porque o Vou Rogério mostrar é cheio- até mais de pertinho. Olha pra você ver, olha aqui. Olha o martelinho de ouro dele, gente. Martelinho de ouro, menino. Esse aí é desempenar vidro de relógio. Ó, você não tava acreditando não, né, Abrão? O Rogério é cheio da conversa, eu não tava acreditando, não. Olha pra você ver, Abrão. Não tava acreditando não, Abrão. Eu achei que era mais uma das histórias dele. Ah, rapaz. Traz seu relógio cá, Abrão, pra gente consertar o vidro É dele ruim, agora. hein? Abrão, tá O aqui relógio tá com vidro retinho, filho. Rapaz, esse aqui é desempenar vidro de relógio, Abrão. Americano, hein? Acharam que era mentira, né? Verdade pura, Eu rapaz. vou lá na relojoaria Bituruna fazer um vídeo do Soeli desempenando o vidro de relógio. Ó, pode levar o meu, pode levar o meu. E você vai mesmo, hein, Abrão? Você é de verdade, você vai, mas que vai mesmo. O martelinho tá aqui, gente. O martelo é de verdade, hein? Esse martelo, claro, né? Foi o meu afilhado que trouxe pra mim, viu, Abrão? O pessoal costuma falar, é padrinho. Gente, eu sou padrinho de Rogério de verdade mesmo. Você viu a cliente lá ontem? Vem esse padrinho. É, de verdade. Eu sou padrinho dele de verdade. Tem gente que acha que não, né? Chegou uma senhora, ela falou, benção, padrinho, olhou pra ela assim, eu não tenho a fiada da sua idade, não. Tem não, é de verdade mesmo. Mas aqui, pelo menos, nos últimos 2 dias, umas 10 pessoas já me falou que o seu bigode não tá legal. É Ô, mesmo? Abrão, o bigode dele tá bom ou tá ruim, Abrão? Fala comigo. Rapaz, parece que bebeu um copo de leite. Eu pensei que você ia falar que eu tinha engolido uma andorinha, mas ainda não. Parece que bebeu um O dele copo ainda tá de leite, pequeno pra assim. ser uma andorinha Verdade, ainda. o do Geraldo Bigode é o tamanho da andorinha. É porque o bigode é branco, né, rapaz? Eu vou te... É, rapaz. Eu vou Mas ficou legal, ficou legal. Não tá, né, tá bom, deixa assim mesmo. É, mas tá empatado aí, 70% não gostou e 30% E gostou. também o bigode é dele, né? Não tem nada com isso não, né? Vamos falar um pouquinho da Relojoaria Bituruna. Não, Marcelo Miguel, claro, Relojoaria Bituruna. É mês de dezembro, hein? Dezembrão tá aí. Relojoaria Bituruna com você. Já esteve o ano todo, se Deus quiser, agora o restante do ano. Dezembro é com a Relojoaria Ibituruna, claro, é muita tradição, você sabe, né? Na hora de colocar a bateria no relógio, você sabe que é com a Relojoaria Ibituruna, é muito rápido, uma assistência muito boa. E outra, hein? Você pode ver, chegar lá, pode olhar colocando bateria no seu relógio, hein? E as outras opções que você tem, anel de formatura, lindos cordões, cordão pode ser aquele nome, um pingente chique demais da conta, lindas pulseiras, uma variedade de anéis chique demais, até aliança de casamento, hein? Até aliança sim. Relógio despertador. E os relógios, hein? Relógio para você ajeitar aquele finalzão do ano. Quer andar chique. Relógio feminino, masculino. Pode ser aquele douradinho. Pode ser aquele misto. Pode ser aquele prateado. Viu um técnico Skydive passou aí? Lindo demais. Relógio para você colocar na copa, na sala, na cozinha, aonde você preferir e desejar. Claro, e pode presentear sim. A pessoa que está casando pode presentear com um relógio de parede chique da Relojoaria Ibituruna. Relojoaria Ibituruna tá aí para você o endereção, hein? Rua Marechal Floriano, 1101, no prédio da rodoviária, claro. 3271-6192 é o telefone. É Zap também, quer perguntar alguma coisa? Pergunta nesse telefone que você viu aí. E eu tenho lembrado aqui que se o seu relógio deu aquela entradinha de água e suou, agora chovendo muito, você olha o vidro do relógio, tá meio suado, hein? Se suou, é água, não é suou não, isso é água de verdade. Leva na Relojoaria Bituruna, de repente é só dar uma sopradinha, limpou, tá novo, fica filé demais. Se deixar, pode enferrujar. Relojoaria Ibituruna, é muita tradição. É mais de 40 anos no prédio da rodoviária, sabe por quê? Porque relógio que atrasa não adianta! 8h51, esse é o Abraão, esse Abraão é bacana, hein? Ele tava cabisbaixo, agora melhorou. O Natal tá chegando, isso ali. Mas o Natal tá chegando. Tá cantando alguma coisa. Esse é o Abraão, né? Por falar nisso... Pessoal que tem que ir lá na Relojoaria Bituruna comprar... Ô, Brão, por falar nisso, a Bel tinha falado um negócio de um 13º, a gente não tem direito de um 13º lá, não? Nós aqui do programa aqui. Tem. Todo mundo tem direito a pagar, né? Todo mundo tem direito. Gente, inclusive, já chegaram na Relojoaria Bituruna, eu busquei lá a minha folhinha Mariana, tá? Tem já as folhinhas lá, o calendário pro ano que vem, né? Folhinha, claro, Essas pessoas de bigode mais tradicional não ficam sem folhinha não, né, Marcelo Miguel? Eu já busquei a minha já. Não fica não, hein? Antes que eu me esqueça, deixa eu mandar um abraço aqui para
Dona Penha, que está nos vendo agora lá no bairro Vera Cruz, mais precisamente Rua Vasco da Gama. Opa! Pra você que é vascaíno, né? Eu sou Também flamenguista. tem uns 3 anos que você tá falando Não, que é sou vascaíno. flamenguista. Ah, mas já mudou? Eu detesto o Vasco, sou flamenguista. Que é isso, Uma rapaz? machaca aquele Vasco, mas eu adoro a Dona Penha. Dona Penha, gente boa demais. Outro 52. Vamos pro Sueli, tempo. manda um abraço pra Dona Irene, tá lá te assistindo, mandou mensagem aqui. Olha, 752. O que é isso, rapaz? Dona Pra quem? Irene. É Irene? É Um abraço, Irene? Dona Irene. A Dona Irene, lá do Santa Dona Irene. Santa Terezinha. A Irene, Terezinha, Santa né? Terezinha. Santa Daqui a pouquinho tem o Zezinho, Vem, né? vamos pro intervalo. Vai voltar. mostrar que a bicicleta Agora, chique e tudo. É só pro intervalo. Aqui é a voltar. pequenininha minha também, até Tá a bom, minha. já tá ali, ó. É já, né? Voltamos já. 7h53 agora, hein? Cofarminas, produtos farmacêuticos e hospitalares. A empresa trabalha com produtos e medicamentos de referência, as melhores marcas em todas as áreas. Entre em contato com os nossos consultores via WhatsApp 33